Oi, eu sou a Rebeca, uma adolescente como outra qualquer, mas com a diferença de que eu tenho um grande sonho: me tornar uma médica brilhante, capaz de salvar muitas vidas e, quem sabe, até descobrir a cura do câncer, para que mais pessoas não sofram com a perda dos seus entes queridos, como aconteceu comigo quando eu tinha 10 anos e vi a minha mãe morrer. Por isso, quando eu recebi uma bolsa integral para cursar a faculdade de medicina, eu não pensei duas vezes e dei o meu sangue para poder absorver todo o conhecimento possível e me dar muito bem nas provas. A minha vida, ela seria mais fácil se não fosse a minha colega de quarto, Camila, que vivia reclamando de tudo e que não tinha foco na vida. Ela não era uma má pessoa, mas ela só queria saber de balada. Enquanto eu ficava até tarde da noite lendo os livros de anatomia e depois passando a matéria a limpo. A Camila todos os dias me convidava para ir junto para a boate, mas eu nunca aceitava. Afinal, as provas finais estavam chegando e em breve eu teria nas minhas mãos o meu tão sonhado diploma. Enquanto Camila ia em busca da roupa perfeita para sair à noite, eu chorava as pitangas, me lembrando da minha mãe. Era o aniversário de morte dela e eu estava completamente abalada. E quando Camila saiu do armário pronta, ela ficou chocada e me pegou no flagra. E veio imediatamente me perguntar o que é que afinal tinha acontecido, por que é que eu estava tão triste. E quando eu contei a ela toda a verdade, Camila não perdeu tempo em me chamar para sair de novo. De acordo com ela, seria bom que eu me divertisse um pouco e desopilasse de todos os trabalhos da faculdade. E dessa vez eu acabei aceitando. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. E não é que a Camila tinha razão? A vida não é feita só de trabalho e eu bem que precisava de um relax da faculdade. Eu percebi que eu estava quase no final do curso e nunca havia me dado o direito de descansar um pouco. Era sempre aquela correria eterna de estudos, livros, provas, porque eu sentia que eu devia isso à minha mãe. Então, depois de dançar um monte, me deu uma sede e eu fui pedir uma bebida no bar. E eu estava tão distraída que eu nem tinha reparado no garoto que estava ao meu lado. Ele era tão bonito, tão misterioso, e eu nunca tinha visto olhos vermelhos como aqueles. E de maneira impensada, eu comecei a puxar papo com ele. Aquela não era eu. Eu não sei se era por causa da leveza que eu tava sentindo ou se era porque o álcool havia me deixado meio desinibida. Mas eu senti uma áurea diferente ao redor dele. Era como se eu tivesse me apaixonado assim à primeira vista.
E do nada eu só queria saber de agarrá-lo, de beijá-lo e de ficar junto com ele. Portanto, não precisou de muito esforço da parte dele para que ele conseguisse me levar até o armário do corredor da boate. E ali eu fiz o meu primeiro oba-oba e com um completo desconhecido. Já no dia seguinte, tudo parecia ter sido um sonho tão distante. Mas bastou eu levantar para eu perceber que havia algo de errado. Oh, minha nossa! Eu estava vivendo o pior pesadelo de toda a minha vida! Eu estava grávida e já no terceiro trimestre, contrariando todas as possibilidades científicas. E para piorar, assim que a diretora soube, ela mandou me chamar e ela estava furiosa e me expulsou da faculdade, faltando apenas poucos meses para eu me formar. E da noite pro dia, a minha vida virou de cabeça para baixo completamente. De aspirante a médica brilhante, eu me tornei mãe, adolescente e abandonada. Eu sabia que eu podia ligar para o meu pai, mas eu não tinha coragem de contatá-lo. Eu não queria ver no rosto dele a decepção que estaria estampada. Então, só me restava chorar, porque afinal, pior não podia ficar, né? Ai, por que que foi que eu disse isso? Eu mal podia imaginar as maluquices que estavam prestes a acontecer na minha vida. Querem saber? Então continuem assistindo para descobrir o que vai acontecer. E aí, pessoal? Aqui é a Mi e sejam todos bem-vindos à nova série do canal Mãe Adolescente e Grávida de 7 Bebês. É isso mesmo, gente. Eu estava há bastante tempo querendo trazer uma série nova para vocês, coletando ideias, pensando no que fazer, até que eu recebi um comentário de uma inscrita e eu, uou, é isso aí que eu queria. Eu já tinha visto num canal gringo um desafio dos 7 bebês a nível hardcore e eu estava pensando em fazer com a Kalama, mas vejam só essa ideia que a Laura Garcia deu para mim. Em ter uma adolescente grávida, que é uma coisa que eu gosto de fazer bastante por aqui, né? Mãe adolescente grávida, como na série adolescente. Grávida de 7 bebês, de um pai aleatório, mas o mais legal de tudo, 7 bebês sobrenaturais. Então nós teríamos um bebê sereia, a outra vampira, a outra ET, a outra bruxa e assim por diante, colocando um monte de crianças diferentes no jogo com as suas características e peculiaridades. E no que é que consiste o desafio dos 7 bebês hardcore? Nós não podemos sair para trabalhar. Nós não podemos sair para estudar e não esqueçam que ela é uma adolescente. Nós temos que ter dinheiro por conta própria, sendo fazendo um trabalho avulso, ou nos tornando autônomas, ou coletando, pintando, enfim. E nós não podemos deixar que os bebês façam nada. Ou seja, eles estão com fome, a gente tem que dar comida. Eles querem ir no banheiro, a gente tem que levar para fazer xixi. A gente tem que dar banho. E o pior, nós vamos fazer uma versão do lixo ao luxo, entendeu? Porque vocês viram que Rebeca foi abandonada. Ela está numa praça, apenas, com poucos pertences. E ela vai ter que começar do zero, coletando dinheiro para fazer a casa dos seus 7 bebês, que serão 7 meninas. Uma ideia é completamente maluca, né? Mas fala sério. Eu curti porque o que eu gosto é de um desafio muito do hardcore. E se vocês quiserem ver o que é que vai acontecer com a Rebeca, vocês têm que continuar assistindo essa série, porque o vídeo de hoje foi apenas um teaser, foi um trailer. Vocês sabem que eu sempre gosto de criar uma história por trás das séries que eu faço. Só que eu nunca tenho tempo de criar as novelinhas, as historinhas, mostrando o que é que aconteceu antes na vida da personagem.
E hoje eu sentei às 9 horas da manhã de Portugal e falei: é hoje que eu vou fazer essa bagaça dessa novelinha, entendeu? E agora são 5 da tarde de Portugal e eu recém terminei de gravar, editar e de dublar essa novelinha, por isso que o vídeo tá saindo mais atrasado para vocês hoje, porque eu quis fazer esse episódio todo especial, porque eu amo fazer novelinha, eu estava com saudade de fazer e estava louca para começar uma série nova. Então, galera, vocês sabem o que vocês têm que fazer a partir de agora, né? Deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, me seguir no Instagram, que está aqui na descrição, ficar sempre por dentro de todas as novidades e acompanharem a todos os nossos vídeos. As nossas séries antigas, elas não vão acabar. Só muito provavelmente elas vão ir para o turno da noite, né? 6h30 do Brasil, 10h30 de Portugal. E vão ser intercaladas com outros tipos de vídeos. Porque agora eu quero me focar no desafio dos 7 bebês, que vai ser ao 12h30 do Brasil, 4h30 da tarde de Portugal. E aí, gostaram da ideia? Deixem sugestões nos comentários, porque a Laura Garcia falou para, por exemplo, ter uma série kawaii, uma vampira Vasco Girl ou Visco Girl. Gente, o que é isso? Alguém me explica esse negócio. Ela deu uma sugestão de uma alienígena Tumblr, uma bruxa gótica, uma fada que só usava tons pastéis, uma Simplanta e uma Patricinha, que seria a única humana que teria raiva de todas as irmãs sobrenaturais. Agora, como é que eu vou fazer essa mulher parir 7 bebês? Eu não faço ideia. Eu vou ter que, ó, fuçar nos cheats, nos códigos, no MCC Command e ver se é possível nós parirmos 7 bebês ao mesmo tempo. Então, já vou começar aí com um super ultra desafio. Mas estou adorando essa ideia. Vou deixar aqui nos cards uma votação para vocês dizerem. Gostaram da ideia da nova série? Digam sim ou digam não. Mas hoje eu vou ficando por aqui. Um grande beijo para vocês. Like, favorito sempre e tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal.